futebol americano, esporte mais popular nos Estados Unidos, vem ganhando adeptos no Brasil. Cerca de 40 times oficializados pela Associação de Futebol Americano do Brasil disputam anualmente o Campeonato Brasileiro. O único representante desse esporte na cidade é o Santa Maria Soldiers, campeão gaúcho de 2011. O Santa Maria Soldiers surgiu a partir do momento que o Santa Maria Iron Horses findou, né? Ele acabou. Então aconteceu da gente pegar outras pessoas e o pessoal que tinha interesse do Santa Maria Iron Horses para fundar o Santa Maria Soldiers. Isso foi em 2009. Devido à falta de conhecimento sobre futebol americano por parte da população, a equipe vem divulgando seu trabalho de diversas formas. A repercussão que eu posso falar em números exatos, assim, na fanpage que a gente tem no Facebook, a gente tem por volta de 700 pessoas que já curtiram, né, que curtem a nossa fanpage, recebem atualizações nossas. Ontem, por exemplo, a gente foi no intervalo do jogo do Interzinho para tentar divulgar o nosso jogo de hoje, né? A gente tá nessa briga há muito tempo e vamos seguir nessa briga, divulgando no calçadão, jogando, fazendo jogos em casa, que é o que mais chama atenção. Então a gente vai seguir com isso aí. Entrevistas, matéria na televisão, jornais, tudo, Facebook. A gente tenta de todas as maneiras divulgar o time. A equipe disputou o primeiro jogo do duelo dos campeões contra o Porto Alegre Pumpkins, na categoria totalmente equipado, valendo o Gauchão 2012. Bom, esse jogo para nós, a gente estava esperando fazia um ano e meio, que a gente perdeu um jogo lá muito importante pelo Campeonato Gaúcho, e até hoje eles eram um time invicto no estado. Agora a gente tem todo o gosto da vitória aqui, e para nós é muito importante como time e como tudo, assim, como futuro, como tudo. Ficou interessado? Entre em contato com o time através da fanpage no Facebook, ou vá nos treinos que acontecem todos os sábados, às 14 horas, no estádio da Universidade Federal de Santa Maria.